Porque seria mais justo falar sin adição de açúcar? Porque, na verdade, quando colocamos a fruta, um pouco de açúcar dentro da fruta tem. Aí que acontece? Que não tem como tirar esse açúcar, não? Porque está dentro da fruta. Então, por isso seria mais justo dizer sin adição de açúcar. Por exemplo, o único sorvete que dá para fazer realmente, realmente zero açúcar, zero, nem um pingo de açúcar, é o sorvete de chocolate. É o único sorvete, digamos que também sorvete di avellà, pistacchi, mesmo che avellà e pistacchi, frutose secche, tem pequena porcentagem di açúcar, mas o único de verdade, zero, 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 zero açúcar, se nada é, seria um sorvete de chocolate.